skate é um toque a mais no charme dessas assistentes da Xuxa. No programa apresentado por Claudinho e Buchecha durante a licença maternidade da Xuxa, as Paquitas inovaram, entraram no palco sobre rodas e arrasaram. Xuxa. Responsável pelo desempenho das meninas, da Bombom e do grupo You Can Dance também estava lá. Érica Cordeiro é a professora dessa galera, uma verdadeira viciada em patins. Vamos fazer assim, ó, direita, esquerda, duas vezes, vai levanta direita, esquerda, levanta, a ideia das aulas partiu da diretora Marlene Matos. Foram dois meses de muito treino. A louríssima Gisele foi eleita a melhor patinadora, uma unanimidade. Do sexo feminino, porque o mestre, mestre de todos está aqui do meu lado. Mentira, o mestre mesmo, ele teve que ir embora, é o Cal. Ah, é o Cal, também. Ele é o mestre. É claro que nem todos se deram tão bem assim com aquela bota cheia de rodinhas enfileiradas embaixo. Bem que a Andresa tentou. Eu não sou boa nisso! Acho que quando Deus estava fazendo a fila do Dom, de andar de patins, eu saí da fila. Coragem, Andresa. Tia Érica é paciente. Pra você ver, olha o meu patins, olha o meu. Todo surrado. O meu está lindo! Olha o dela, pra tu ver como ela sabe patins, entendeu? Eu saco tudo de verdade. Érica garante que a arte de patinar está ao alcance de todos. A pessoa precisa de força de... No momento geral, a turma está pronta para os exercícios. São cones, pulos e até uma coreografia. Afinal, esse time é de craques. Meu Deus! Nós somos rebeldes! Nós somos rebeldes!